E tem oito processos, 48.500, 31.92, 2010, 81. Proposta de abertura de audiência pública com vistas ao aprimoramento das condições e dos procedimentos aplicáveis ao desligamento e à impugnação de agentes integrantes da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Resolução normativa 545 de 2013. Diretor relator, doutor Tiago Corrêa. A resolução normativa 545 de 16 de abril de 2013 estabeleceu as condições e procedimentos aplicáveis ao desligamento e à impugnação de agentes integrantes da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE. Entretanto, desde a publicação do ato, né, conforme ele começou a ser aplicado, a Câmara vem identificando algumas possibilidades de aprimoramento. Em face disso, em suas próprias constatações oriundas da aplicação da norma, a Superintendência de Estudos de Mercado decidiu abrir um processo de audiência pública na modalidade intercâmbio documental com vistas à revisão da referida resolução. Decidiu propor, né? É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de proposta de audiência pública para alteração da 545. O fundamento está no artigo 3º, inciso 14 da Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta, as propostas, na verdade, são pontuais e não tem questões jurídicas muito aprofundadas, e entende que a matéria está em condição de ser submetida à audiência pública. Trata-se do presente processo de uma proposta de aprimoramento da resolução 545, que em quase 18 meses o regulamento mostrou que necessita de alguns ajustes que o tornem mais efetivo. De fato, creio que o grande desafio dessa norma é ser um instrumento cujo nível de severidade seja suficiente para desestimular os maus agentes, mas que ao mesmo tempo não sufoque aqueles cujos processos sejam meramente circunstanciais. Até um detalhe adicional aqui, quando você aplica um remédio rigoroso demais, ele fica inexequível, né? Então, a própria execuibilidade da norma pretende refazer essa análise. Inicialmente, penso necessário que se estabeleçam melhores parâmetros para que uma situação possa ser considerada como passiva de desligamento. O procedimento não deveria ser iniciado pelo descumprimento de qualquer obrigação. Hoje, na norma atual, resolução 545, desde o início de sua vigência, a CCE já iniciou 321 procedimentos de desligamento. Número, na minha avaliação, bastante elevado. Considerando os desdobramentos de um desligamento do ponto de vista processual e que nem toda agente, em default circunstancial, seja merecedor do alijamento do mercado. Assim entende também, né, que a norma deve sofrer alterações pontuais, sem contudo alterar sua essência. Nesse sentido, propõe as alterações que se seguem. A primeira alteração diz respeito ao agente gerador, o perfil específico para a contabilização de energia gerada. A resolução 545 prevê a criação de um perfil específico ao qual permaneçam vinculados os empreendimentos de geração anteriormente modelados sob o perfil de um agente gerador desligado, para fins de contabilização de energia eventualmente gerada. Assim, sugere que a modificação no artigo 17 da resolução, de forma a permitir, de início, o ingresso em juízo de uma recuperação dos valores inadimplidos. Ressaltou-se que o registro escritural especial constituirá direito líquido e certo, e os valores monetários obtidos por meio do perfil específico devem ser depositados em uma conta judicial, vinculada à vara em que tramite a respectiva ação de cobrança. Essa última encerra os debates sobre a priorização para a quitação dos débitos durante o período do perfil específico. Quer dizer, na verdade já existe um perfil específico, só que essa conta hoje ela não está vinculada ao processo judicial de cobrança, então ela faz com que a dívida não fique líquida. Então todo mês, quando você faz uma análise do valor devido, ele foi alterado dada a liquidação. Então isso acabou, embora parecesse uma ideia bastante interessante, porque permitia um abatimento mais célere, né, isso dificulta o processo judicial. Então, para que haja a liquidez da dívida, o que se propõe é que esse perfil agora seja vinculado a uma conta. Então o valor fica lá, mas o abatimento dele só vai ocorrer quando da quitação dos débitos ao longo de todo o processo. Então, aqui o que se pretende é facilitar então, que os agentes que tenham direitos a serem recuperados, né, de maneira bilateral possam fazer de forma mais célere. Outra mudança diz respeito, acho que até ao tema, do meu ponto de vista, mais central, é a possibilidade do CAD sobrestar a instalação do procedimento de desligamento.
Então, a proposta vai um pouco tímida, inclusive aguardando contribuições dos agentes. Mas a nossa proposta, analisando que a Câmara, em meados de setembro, tinha aproximadamente 180 procedimentos de desligamento, e sendo que desses 40% eram decorrentes de inadimplência menor do que R$ 1.000, grande parte devido à contribuição associativa, e que 62% dos processos eram por uma dívida menor do que R$ 10.000, então o que se sugere é que o CAD possa sobrestar a instauração com base no valor. Então, continua todas as inadimplimentos sendo passíveis de desligamento. Mas, se o valor for considerado pequeno, então você pode sobrestar e aí verifica se foi circunstancial, se foi pontual. É claro que se for recorrente, então o procedimento continua. Como sugestão, então se adota um valor até modesto de R$ 1.000, mas aqui a gente de fato aguarda contribuições dos agentes de forma a calibrar direito a severidade da norma para que ela possa ser exequível. Especialmente porque um agente, quando é desligado, gera uma série de efeitos. Então, às vezes, dado o impacto de R$ 1.000, o efeito que gera desligamento é muito maior. Então, esse talvez seja, do meu ponto de vista, a questão principal da audiência pública, mas a proposta da ANEEL ela é necessariamente tímida para estimular as contribuições, tanto da Câmara quanto dos agentes afetados. Se a gente fizesse uma proposta muito rigorosa, o pessoal ia focar no ponto e não no contexto. O que a gente gostaria é que as contribuições focassem no contexto. Então, tem uma possibilidade de caução dos débitos para acessar as restrições também do parágrafo 1º, artigo 6º, que seriam aplicáveis. Hoje, para os casos de procedimento de desligamento, que estejam no status de monitoramento, se tiver havido descumprimento da primeira obrigação, a CCE aguarda o resultado da próxima liquidação financeira para deliberar quando há um monitoramento. Nada obstante, os agentes muitas vezes podem efetuar um depósito em conta de sua titularidade perante o agente de liquidação. Então, não parece razoável impossibilitar esse depósito prévio para sobrestar as restrições do parágrafo 1º, artigo 6º, já que a inexistência dessa opção tem um condão de prejudicar o agente que é diligente no sentido de buscar regularizar a sua situação de inadimplência. Então, o agente ficou inadimplente, ele estaria já restrito, uma série de procedimentos impedindo que ele alterasse registro de contratos, uma série de coisas são disparadas, e ele entra em monitoramento. Isso até a próxima liquidação. O que se propõe é que nesse intervalo ele possa tentar fazer uma liquidação aqui bilateral, né, Fred? Né? E aí com esse depósito ele poderia então ter um incentivo à diligência. Me parece aqui um incentivo regulatório adequado e está indo para a audiência pública para a gente verificar a execuibilidade dele. Também a gente já tem um processo que caminha para a contabilização semanal. Aqui o que se propõe é incorporar isso também na norma de desligamento, está refletido lá, inclusive porque com a contabilização semanal reduz os valores esperados de liquidação. Então, já consta da Agência Regulatória Indicativa da ANEEL 2014-2015 o aprimoramento das regras e procedimentos de comercialização de modo a alterar a periodicidade da contabilização e liquidação das operações no mercado de curto prazo de mensal para semanal. Existe aqui também um instrumento de notificação. Então, de modo a dar uma celeridade maior, tá prevendo a notificação eletrônica. Então, essa notificação eletrônica ela seria, a princípio, exclusiva, através de um e-mail. Esse e-mail teria que ser registrado e, após a confirmação de leitura do e-mail, começa a valer o prazo. Se depois de um determinado momento se verifica que o e-mail não foi lido, então se faz um termo de notificação tradicional por envio dos correios. Se, enquanto a carta não chegou lá, o e-mail foi lido, vale a primeira notificação. Então, se tenta por e-mail, se foi lido, já valeu. Se não foi lido, a gente manda uma carta. Mas se antes da carta chegar o e-mail foi lido, a gente já sabe que o prazo está valendo. Outra alteração interessante é a possibilidade de alteração dos registros existentes. Então, o que se propõe aqui é que os agentes que estejam já em procedimento de desligamento possam alterar os seus registros existentes, desde que essa alteração não realize incremento da exposição financeira. O que se pretende aqui é justamente o inverso, é permitir que ele adeque o registro para diminuir a exposição financeira. Então, vai aí também encontra o interesse público.
Tem um processo de distribuição por dependência, porque os procedimentos, no caso de novas infrações, né, durante um curso de procedimento de desligamento, isso já é comum, inclusive, o julgamento atinante à nova infração, então, seria encaminhado à agência e distribuído por dependência para ter ter alguma lógica, alguma segurança jurídica nessas decisões. O diretor relator já está acompanhando o caso desde o começo. Em relação também à falta de diligência tempestiva dos agentes representados, né? Então, é aquele agente que ele está representado na Câmara, a sugestão da Superintendência de Estudos de Mercados, que é de inteira responsabilidade dos proprietários das instalações representadas a manutenção de seus dados atualizados perante a CCE. Então, há uma sugestão de inclusão de um parágrafo 4º no artigo 13º, para evidenciar que o representado se sujeita aos mesmos efeitos e procedimentos aplicáveis ao agente desligado, caso seja negligenciado o prazo do parágrafo 3º. O prazo é curto, tá, de 5 dias, e não traz prejuízo aos proprietários das usinas representadas na Câmara, que já são avisados tempestivamente no início do procedimento de desligamento. Então, se você está sendo representado, no momento em que o seu representante for notificado o desligamento, você é notificado igual, você acompanha as informações desse processo de desligamento, de modo que no momento em que eventualmente se efetivar, você tem um prazo de 5 dias para se adequar. Senão você tem que arcar com as consequências, porque você foi de fato notificado ao longo de todo o processo. A próxima modificação importante é a prestação do caução para concessão do efeito suspensivo, que é assunto que carece de regulamentação adequada. Hoje existe a exigência do caução, mas não se estabelece a forma como esse caução deve ser apresentado e o que gera problemas depois na exigibilidade do caução. Então, a sugestão é que seja efetivada um depósito junto à conta corrente do qual é titular o agente da CCE, perante o agente de liquidação, que é a conta custodiada, por ocasião da interposição do pedido de impugnação, com a proteção assegurada pelo agente de liquidação, liberado seu levantamento pela Câmara na hipótese de indeferimento do pedido para concessão do efeito suspensivo. Os demais detalhes serão enfrentados no procedimento de comercialização específico. Existem outras modificações pontuais que foram realizadas na versão vigente, que é a emenda, preâmbulo, para incluir inclusive um texto da impugnação, as retificações resultantes da resolução 622, e algumas alterações de redação. Pelo exposto, considerando que consta no processo 48.500.0031.92 de 2010-81, voto pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental pelo prazo de 30 dias, de 6 de novembro de 2014 até 5 de dezembro de 2014, para colher contribuições dos agentes da sociedade em geral, visando subsidiar o aprimoramento das condições e dos procedimentos aplicáveis ao desligamento e à impugnação dos agentes integrantes à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. É o voto. Em discussão. Tiago, eu concordo com você que esse assunto realmente, ele certamente será bem discutido no âmbito da audiência e depois no fechamento, porque, de fato, eu fico com a mesma impressão sua de que, da forma como está hoje previsto na norma, a questão do desligamento, acaba sendo um remédio que fica quase impossível aplicar em alguns casos, e talvez fica o remédio é pior do que o não aplicar o remédio. Quando você tem um desligamento de um agente, às vezes de geração, que ele provoca uma exposição do agente de distribuição, né, e é uma situação que, claro, que no limite, se tiver que chegar a esse ponto, deve se tratar, mas é claro que tem que seguir junto também a revogação da outorga, numa situação extrema dessa. Então, por outro lado, tem que estar muito atento qual é o sinal que vai dar para o mercado. O mercado, ele tem que ter as regras e o rigor em termos da norma para que todos observem as regras, senão vira uma questão difícil de gerir. Então, eu acho que essa revisão da norma, ela é mais do que oportuna. Eu tenho vivido isso de maneira bem intensa, porque, via de regra, quando existe essa questão do desligamento, dado as consequências do desligamento, tem sempre um pedido de efeito suspensivo dessa decisão. E, como você falou, realmente, muitas vezes eu me vejo na obrigação de conceder esse efeito suspensivo, porque eu notei que, naquela situação, o remédio é exagerado, né? Então, essa discussão, para encontrar o ponto de equilíbrio nessa
aplicação que antecede ao desligamento. O desligamento, eu acho que ele pode ser o caso de chegar a esse ponto, mas tem que ser, eu acho que antecedido de todo o esforço no sentido de evitar isso. O desligamento não interessa via de regra. Então, isso eu acho que é a revisão da norma é oportuna e eu acho que, com as contribuições que virão na audiência pública, acho que a gente vai ter que debruçar numa discussão mais intensa internamente para aprovar a norma. Né? Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Voto também com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental pelo prazo de 30 dias, compreendido entre os dias 6 do 11 e 5 do 12 de 2014, para discutir a questão, então, da revisão da resolução 545 de 2013. Próximo item.